Toda mulher. O Toda Mulher está de volta falando, discutindo e conversando sobre os direitos da mulher. Eu converso com a deputada estadual, enfermeira Rejane, a cantora, percussionista Jennifer. Jennifer, e mãe da Ana Lu. Esqueci desse detalhe muito importante. Eu queria que você falasse também, assim como a deputada bem falou, na questão das suas atividades parlamentares, sobre políticas públicas. Como você vê as políticas públicas aqui do Estado do Rio de Janeiro voltados para esse segmento, tanto cultural quanto da classe LGBTQI+. Então, eu acho a classe, principalmente depois da pandemia, ela está abandonada, ela está carente, ela precisa realmente de ajuda, de incentivo, de quem olhe para a gente, sabe? Acho que a enfermeira Rejane vai poder falar mais sobre essa parte técnica, tem a lei que a gente estava falando agora há pouco, da Aldir Blanc, que é um pouco complicado, muita gente não conhece. E, por exemplo, eu não consegui ter um incentivo, porque você precisa de um projeto maior, você precisa de coisas maiores. De repente, ela pode também me explicar algumas coisas que eu não sei, para conseguir também um incentivo com o trabalho. Mas, nesse período, a gente não teve apoio. Não teve. Nós tivemos, como todo mundo, um auxílio emergencial, que a gente sabe que não é suficiente, não chega a verba que a gente precisa. E entendo também que emergencial era o que conseguia, né, no momento, mas que não era suficiente. E a gente tem que ter essa noção, tem que ter a noção de que o artista que está na rua, quem trabalha, e hoje eu voltei a trabalhar, mesmo com medo, mesmo com... A gente voltou a trabalhar, mas não é a mesma coisa. E realmente a gente não tem incentivo, a gente não tem ajuda hoje, na rua, na noite, na correria que a gente tem no dia a dia. Enfermeira Rejane, antes da senhora responder, dois questionamentos, porque a Jennifer bem colocou. Além da falta de políticas públicas, a senhora também acredita que falta o conhecimento, a divulgação dessa informação, porque muitas vezes existem projetos, existem ações super viáveis e efetivas, mas que talvez a população não tenha conhecimento? Com certeza. A população, acho que é estimulada a não acompanhar o legislativo, né? Não acompanhar e achar que todos os deputados são corruptos. As casas legislativas é um antro, né? E que quanto mais afastado e criticando esses espaços, é melhor. Que é isso que a mídia, de uma forma geral, faz. Então, voltando à questão da Lei Rouanet, são poucos os deputados que abraçam a luta do segmento da cultura, né? A gente viu um governo que esvaziou a Lei Rouanet, que era uma lei de incentivo à cultura, ao teatro, ao cinema, à música, enfim. E a gente viu que esse desgoverno fez com a área da cultura. Então, com a pandemia, alguns deputados, e entre eles a deputada Jandira Fegali, foi uma das que lutaram, né, e lutou muito, para que houvesse um incentivo financeiro a esses representantes da cultura, músicos, enfim, para que eles pudessem sobreviver nesse período que não tinha espaço, que não podia aglomerar, que não podia fazer show, enfim, era um valor de R$600, é um valor de R$600, né? E a gente teve essa lei aprovada no Congresso agora há pouco. Ela ainda vai para o Senado, né? Para você ver a importância que a área da cultura está tendo, né, nesse desgoverno. Então, a gente teve a medida provisória, que tentou garantir
esse valor. Agora é muito mal divulgado, né? As pessoas não têm conhecimento, e no meu entendimento, isso é feito de forma proposital para que as pessoas não procurem, né? As pessoas não procurem, porque a partir do momento que vira uma medida provisória, o governo, através das secretarias, do Ministério da Pasta, tem que fazer de uma forma que divulgue isso para a população. Como acessar, né? Então, é muito difícil a gente lutar contra o que está institucionalizado, né? De tentar jogar para a periferia, talvez até de asfixiar a nossa cultura, como está sendo asfixiada aí por diversos espaços aí desse governo. Né? Na questão do negro, na questão das mulheres, na questão da cultura. Enfim, é muito difícil a gente enfrentar toda essa situação adversa. Se vocês duas fossem fazer um balanço, né, dessa questão, porque nunca foi tão falado, tô falando na teoria, muitas vezes a teoria não condiz com a prática, né, da classe LGBTQI+, nunca se discutiu tanto sobre gênero, sobre sexualidade, como também nunca se discutiu tanto o lugar de mulher é onde ela quer. Antigamente a mulher era do lar, hoje em dia ela é protagonista de sua própria vida? Será? Eu faço esse questionamento e eu gostaria que se vocês fizessem um balanço, uma retrospectiva da perspectiva e da realidade hoje, em 2022. Eu vou deixar para a Jennifer, mas eu quero botar uma posição que o fato dessa resistência acontecer não tem nada a ver com o governo, muito pelo contrário. Se dependesse do governo, né, Jennifer? Tava todo mundo era metralhado com arminha apontada, né, contra as pessoas. Então, o que existe é uma resistência muito grande de um segmento que luta para ter direitos sociais. E esse segmento está aí no, numa forma de representação, buscando seus espaços na política. A gente teve agora em 2020 várias trans eleitas para ter voz numa sociedade que ainda discrimina, uma sociedade que retira direitos, um governo que né, preconceituoso e todas as formas aí que a gente vê. Então, gente, queria que você até falasse mais sobre isso, porque eu não vejo que a gente tenha avançado por conta de um poder público instituído. A gente avançou na resistência de mulheres, de trans, que têm enfrentado esse processo com muita, muita força. Eu acho que as mulheres acordaram. As mulheres acordaram, mas elas ainda não têm força. Primeiro que as mulheres ainda não se uniram como deveriam. Uma mulher tem que estar do lado da outra, ela tem que se ajudar, sim. A gente fala hoje muito sobre sororidade, mas que na prática não acontece, na prática não é assim. Hoje, a gente vendo as trans batendo no peito, falando eu sou trans, e as travestis falando e saindo na rua de dia, que você não via isso antes e hoje você vê. Você vai pegar um ônibus, tem uma travesti no ponto de ônibus para pegar um ônibus para ir trabalhar. Você não via isso, você via isso marginalizado, você via isso à noite. E a gente sabe da maneira que é. Então é muito complicado. Porque a prática ela é muito diferente. Mas, Jennifer, deixa eu te perguntar. Você falou que as mulheres acordaram, né? As mulheres, os trans. Houve realmente uma modificação de consciência, como a deputada bem falou, na opinião dela, não por políticas públicas, mas a gente vê que isso realmente aconteceu. Na sua opinião, por que antes a gente não fazia isso? Quando eu digo antes, eu me coloco no lugar das mulheres, nas lutas, né? Sejam quais forem. Mas a que você acredita que isso aconteceu, esse despertar? Onde que virou essa chave? A gente vive, eu vou falar do nosso país mesmo. É um machismo estrutural absurdo. O homem já nasce sabendo que ele tem que ser
o provedor, que ele tem que ser o forte, que homens não choram, e que papais e mamães cuidaram com as suas filhas porque o meu filho está solta. A gente vê isso a vida inteira. Eu acho que essa galera que vem. Eu tô com 31 anos. Então, essa galera que vem aí dos anos 90 e 2000 começaram a pensar mais sobre essas coisas. Por quê? Porque ainda está muito difícil. Eu ainda me preocupo com a roupa que eu vou fazer em determinado lugar no show. Ou com questionamentos que eu tenho, por exemplo, tá, mas quem é o homem da relação? Ou quem paga a conta? Sou eu que pago a conta, sou eu que trabalho, sou eu que levo dinheiro para minha casa. E eu sou mulher, mas um homem é ovacionado se ele faz os afazeres domésticos. Então tem muita coisa, sabe, ainda errada. Mas eu acho que tem muita gente acordada para discutir sobre isso. Tem muita gente acordada para falar sobre isso e passar essa informação para frente, sabe? Eu acho que isso é importante hoje. Pegando esse seu Desculpa. gancho, Jennifer, desculpa até te interromper. Outro dia Não, que isso. apresentei um programa que falava sobre maternidade, né? E eu entrevistando uma mãe, ela super elogiando o marido, o pai, e eu não consegui me conter quando ela falou assim: não, mas ele é um ótimo pai, ele me ajuda. E aquilo me chamou a atenção porque, assim, você agradecer é porque. Não é ajudar, independente de serem duas mães, independente de serem dois pais, as pessoas são responsáveis de forma igual pelo aquele ser humano. Então, assim, não é Exatamente. ajuda. Eu não sei se eu não sou mãe, mas eu quando você falou isso, me veio esse questionamento. E durante a pandemia, a deputada pode falar também com mais propriedade. Os casos de feminicídio aumentaram muito. Mais de 80% dos casos de feminicídio aconteceram dentro dos próprios lares, né? Os próprios companheiros, né, mataram suas cometeram crime. Então, a gente também tem que virar essa chave para, pelo menos, questionar, saber como é que a gente vai, né? Esse programa, eu gosto muito de falar assim, que é uma troca. A deputada está falando de políticas públicas ou a falta de conhecimento da população. A Jennifer bem falando da questão de ser mãe, de ser lésbica, de ser cantora, num país que. Onde estão as oportunidades, deputada? Então, Manita, na realidade, eu acho que o que está dando essa virada, eu acho que não é virada, né? Para mim, é um processo de muita luta e muita resistência que já poderia estar mais à frente, que a gente vinha no, num processo de garantir direitos. E, na realidade, o que a gente viu foi um puxão no freio de mão, né? Num retrocesso que sem limites, sem, né? Então a gente precisa entender isso e precisa entender também o momento que a gente está. Eu falo também de redes sociais, por exemplo, que as redes sociais têm uma questão dialética. Ao mesmo tempo que a gente entende que é um processo que avança, a gente sabe também que tem as fake news. Mas que as redes sociais avançaram nessa questão da luta, avançaram. Principalmente na pandemia, foram 2 anos onde as pessoas estiveram nas redes sociais, estiveram fazendo seus shows, estiveram também nessa luta de resistência e de luta, para que esse retrocesso não fosse maior. E agora, eu acho que as mulheres, no meu entendimento, eu estou na rua depois da pandemia, estou com 3 vacinas aí, graças a Deus, né? Não tem ninguém negacionista aqui do lado de cá no meu mandato, mas a gente está na rua por conta de já ter uma certa garantia por ter tomado a vacina e poder participar. Então, as mulheres estão vindo com muita força, viu, Marieta? Com muita força, para não ter mais retrocesso nas suas legislações. Né, na questão até mesmo da questão do aborto, que a gente não vai ter tempo de falar aqui, mas eu acho que nenhuma mulher é a Infelizmente, favor, infelizmente.
mas a gente também não quer retrocessos. Né? Nenhuma mulher a favor do aborto, porque se eu falo assim, ah, eu quero fazer um aborto, eu não quero, né? Nem, não quero. Agora, eu também não quero que se perca o direito da mulher de decidir pela vida dela. Eu estou interrompendo a senhora e pedindo mil perdões, porque, infelizmente, o nosso tempo estourou, mas eu sabia que a gente ia ficar com um gostinho de quero mais, porque é um assunto, ao mesmo tempo, desafiador, é um assunto atual, e quantas pautas, e eu tenho certeza que quantas mulheres, ou quantas mães, ou quantas pessoas estão assistindo e se identificando. Então, infelizmente, o nosso tempo acabou, mas eu gostaria de agradecer imensamente a troca de informações, a disponibilidade de vocês, mulheres, mães, profissionais, parlamentares, cantoras e guerreiras, tá bom? O Toda Mulher agradece e está de portas abertas para que novos temas a gente traga e a gente distribua esse conhecimento, tá bom? Muito obrigada. Nós estamos ligadas, queremos ser respeitadas. Juntas somos mais fortes, juntas somos melhores. Ouçam a nossa voz, é bom saber que não estamos sós. Podemos ser o que quiser. Toda mulher. Toda mulher. Toda mulher.